Venha Valsemo Novo, sua casa nova, tudo em 10 vezes sem juros e super promoções em pisos, azulejos, porcelanatos, elétrica, iluminação e tudo para piscinas e áreas de lazer com até 20% de desconto ou bônus para levar até de graça qualquer produto. E atenção, a Telha Norte preparou o melhor presente de Natal. 300 mil metros quadrados de pisos e azulejos a preço de custo para você aproveitar e deixar sua casa nova. Variedade, estoque, preço baixo, pisos e azulejos a preço de custo e tudo em 10 vezes sem juros é só aqui. Telha Norte, preço baixo é nosso forte.